Não? Fala galera do canal Fazenda de Brinquedo, de volta com vocês aqui, moçada, mais um vídeo galera, e hoje nosso vídeo tá show de bola, moçada. A gente tá mostrando a vocês aqui nossos novos brinquedos, né? O nosso cavalo da raça, esqueci, da nossa raça Pinty Ross e da nossa raça Appaloosa, e o nosso novo touro que também chegou na fazenda, galera. E tá mostrando pra vocês aqui, galera, também aí, né, os detalhes deles aí, de um por um, né? Chegaram agora, a gente comprou no AliExpress, né? Não comprou lá nesse aplicativo. É, e aí eu tô querendo comprar agora mais, acho que uns três parceiros desse aqui, que eu gostei demais desse cavalo. Esse cavalo aqui, ele custa R$ 100, galera. Esse aqui, ó. Esse aqui foi 60. Esse aqui foi 60. Com mais o frete, né? Então, mas são top de linha, galera. Esse aqui, esse touro aqui, ele não é da mesma forma que os nossos outros touros. E a gente tem uns touros meio parecidos com ele, mas não são os mesmos. Pois é, galera, tem alguns touros parecidos com esse aqui, ó. Só que eles não são iguais, eles são diferentes, né? Os outros touros têm um chifre menor, que são um pouco mais fino que ele, mais baixo. Olha como é que o nosso touro é. Ele é bem feito, ó. Pois é, ele é tudo bem feitinho, um zovão danado, galera. O umbigão dele também é bem grande, ó. O umbigo dele, o chifrão dele também é, olha, é quase 10 centímetros de chifre. É bem mole também o chifre dele, galera. Mole, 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 mole. Ó. Não é duro, não. Top de linha. Vou estar botando daqui do lado dos outros touros aqui. Vocês veem como eles são diferentes, ó. Os outros touros são totalmente diferentes dele. Eu pensei que era semelhante, mas eles não têm tanta semelhança assim. Eles são um pouco diferentes. Um dos outros, esses que estão dando para perceber a diferença aí, ó. A semelhança deles, ó, é muito diferente, né? Tipo, a gente vai perceber uma diferença bacana neles. Tá afastando eles pro lado aqui. Vou estar mostrando meu cavalo agora. Cavalo pintado. Ah, galera, quero tá indicando aqui no nosso canal, o canal Fazendinha da Bela e do Davi, beleza? Peço a vocês que estão assistindo esse vídeo, né, que vão lá no canal Fazendinha da Bela e do Davi, se inscrevam lá no canal deles, é top de linha. Eu me sou inscrito também, assisto o vídeo deles, beleza? Então, peço a vocês que são fã do nosso canal também, que vão dar uma força lá, né, para o canal Fazendinha da Bela e do Davi, para dar uma força aí para nossos colegas, beleza? E olha aí, galera, que os nossos cavalos, um cavalo macho, top de linha. Eu vou estar selando ele para vocês verem como é que ele fica selado, ficar uma sela bota nele aí. E também tem a nossa potra, Pinty Ross, ó. Uma potrinha fêmea, ela não tem, é a mesma sanfona que ele tem ali, ó. Acho que é sanfona que fala isso aí. Aí, ó, uma potrinha, top de linha também. Vou estar selando ele, depois eu volto pra vocês aí, beleza? Aí, galera, como é que o nosso cavalo ficou seladinho aí, ó. Eu gostei do resultado. Vocês comentam o que vocês acharam aí. Comenta o que vocês acharam aí do resultado, beleza? E é isso aí, galera. O vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Que deixe seu like, deixe seu comentário. Se inscreva no canal se não é inscrito. E até o próximo vídeo, galera. Tchau, obrigado.